mamãe. Vai gravar? Bom dia, ainda não tinha de falar. Começamos o vlog hoje aqui no Café com Calma, que é muito giro. Vim aqui ter com o Nuno e com o Gui. E vamos comer uma... Já comi uma sobremesa ótima. E pronto, é isso. Esta é a sobremesa que eu vim comer, porque almocei em casa. Arroz com atum. O Gui também, mas almoçou pela segunda vez. E é isto. Entretanto, pedi um gelado destes, que tem ótima cara, a marca é La Paleta. Tem muito bom aspecto. E este é de doce de leite, recheado. Vamos ver se vale a pena. Bem, malta, eu já provei. Isto é dos melhores gelados que eu já comi em toda a minha vida. Isto é bué da bom. Recomendo muito. Meu Deus. Só falo comida nos meus vlogs. Mas pronto, é desta marca aqui. Delícia máxima. Estou a filmar. Para o vlog, mas vlogmas. Muito boa tarde. Vou aparecer no meu vlogmas. Aqui é a minha salinha. Ai, não consigo. Não acontece mais cima. Pois é. Ok, então. Evita a filmar. Não gosto desta coisa. Pronto, é isto! Pronto, é isto! É isto que eu estava a mostrar para o vídeo, mas adoro, é boa gira! Feliz! Muito obrigada, meu amigo! Sim, calma lá, calma lá, calma lá, que há seguidores que. Pronto, não é? Estou sensível. Uma cadeira. Ela queria boé! É tão linda! Eu tenho uma cadeira mais. Tu nunca viste nada, né? Ah, uma pessoa para ficar há 60 anos. Vou-te fazer uma surpresa. Vou mas é igual à tua. É! Não tinha percebido. É igual à dele, é aquela que tu sabias que ficaste para trás. É ótimo. Exato, é bom para dormir. Eu estava lá em pé. Parece super interessante, mas pronto, estou aqui de volta de um contrato que eu estou a ler, pronto, um contrato que eu tenho que ler, que analisar, saber se está equilibrado, essas coisas. E hoje o meu dia foi um bocado estranho, sim, muito versátil, versátil não é a palavra certa, mas um pouco diferente. Entretanto, estou aqui a editar o vídeo da manhã, a comer Going Nuts à colher. Isto não é a melhor companhia da vida, que se chama Madalena. Ela começou agora a fazer estes barulhinhos. Estou acabada. Estou acabada de editar o vlogmas para amanhã. Pronto, a razão de eu não fazer vlogs todos os dias é a minha merda. É por causa de dias como o de hoje. Bem, entretanto, o meu vlog ontem, ou melhor, hoje que vocês estão a ver, ficou uma seca. Porque eu estive concentrada a fazer outras coisas que não eram graváveis. Por isso, eu resolvi partilhar aqui hoje a minha rotina de tipo arranja-te comigo. Deixa-me só, acho que estou muito clara. Acho que melhor. Bem, vou então aplicar este corretor aqui, que é tipo a minha zona mais crítica de todas. Vou usar este pincelinho da Inês Franco, que eu gosto muito. E eu vou espater. E agora venho com esta base da L'Oréal, a Infallible 24 Hours Matte.
Eu acho que aquele corretor é tão bom, quase nem precisamos usar o lado por cima. Mas... no fim, pus sempre um pouco aqui para baixo do pescoço. Por incrível que pareça, eu não uso muitos produtos, mas vou variando entre estes três conforme o meu mood. Estas são as que eu uso mais diariamente. Gosto muito deste Goddess, da Estée Lauder, tem uma cor incrível. E é assim, meio laranja, e eu gosto dos tons meio laranja, portanto, não sei explicar porquê, mas eu adoro. E uso o Terracota da Guerlain, que é ótimo, mas pronto, ele é tão caro que eu prefiro guardá-lo e estimar mais um pouco e não usar todos os dias. E depois também tenho este que gosto imenso de usar, que é o da Kiko 02 Couture Siena, é a cor dele. Vou-vos abrir para vocês verem. E é assim. Gosto muito destes três para o dia-a-dia. Agora, qual deles é que eu uso? Lá está, se eu estivesse no Insta Stories, eu perguntaria e vocês respondiam. Aqui não tenho resposta. Fica bem, parecia um bocado tonta. Mas acho que vou usar este daqui, que eu adoro. Mas primeiro vou usar o pó matificante. Tenho usado e amado é este pó da Nabla. Então o que eu faço? Tiro o pó, ponho assim aqui o excesso. Vou tentar fazer com vocês para vocês verem. Põe assim aqui abaixo nas olheiras e põe assim aqui, aplico, não tipo para fazer baking, porque eu não gosto muito do efeito do baking, eu só gosto do pó da Laura Mercier para fazer baking basicamente, então acabo por não fazer baking à séria como fazia com a Laura Mercier, mas fica também com um aspecto super natural. Depois, enquanto o baking está a fazer, vou aplicar este pozinho e assim. Bem, entretanto, eu vou falar um pouco com vocês porque basicamente este maquilha e fala quase no fundo porque eu não quero mesmo que vocês achem que o meu vlog, mas é só a minha filha. Apesar das minhas rotinas terem mudado de tal forma, acho que nunca me vi aqui no YouTube como me tenho visto no meu vlogmas, porque basicamente as minhas rotinas alteraram drasticamente e nem eu própria me tinha percebido, mas realmente a minha vida agora baseia-se muito no bem-estar da minha filha. Então eu chego a casa, estou com a minha filha, eu corto com a minha filha, estou sempre com a minha bebê, graças a Deus. Mas não quero que seja só esse o conteúdo para vocês, apesar de eu estar muito tempo com ela e vocês me perguntarem com quem é que ela fica, eu graças a Deus encontrei uma pessoa que adoro, que é muito querida e fica com a minha bebê todos os dias, sempre que eu saio de casa. Eu tenho sorte de também poder trabalhar em casa muitas vezes, por isso estou sempre por perto e adoro estar por perto da minha filha e poder fazer parte da vida dela tão... E então eu vou estando em casa, vou saindo, fazendo as minhas coisas, mas sei que ela está sempre aqui e é ótimo. Vou agora para o blush, que é este da Sleek, que eu adoro usar, tenho isto há séculos, que já passou a validade, muito provavelmente já. Eu tinha isto e ainda estava em casa da minha mãe, portanto imaginem. E é um blush da Sleek que eu gosto imenso porque ele é escuro, então eu aplico só assim um bocadinho aqui e dá um ar tipo bronzeado natural, quando na verdade não apanho sol há mais de 5 meses. Mas pronto, a minha vida tem mudado muito, graças a Deus, vocês têm acompanhado tudo, é de facto verdade, vocês... quem me segue desde o início, não é? Viu-me a sair de casa dos meus pais e de repente fui morar com o meu namorado e agora estamos aqui nesta fase da minha vida. Espero que vocês tenham crescido também comigo e que também que estejam noutra etapa da vossa vida. Se conseguirem, ótimo. Se não conseguirem, o vosso momento também há de chegar. Por isso não se preocupem, não se stressem. E olha, venho com este iluminador lindo da Guerlain. É este, o da Huda Beauty. Eu assim muito perto da câmera fico só assim vista. Eu gosto sempre de fazer a pele primeiro porque dá logo um up na minha vida, portanto eu faço logo a pele. A paleta que eu tenho usado e amado é esta Naked, eu amo a Naked Heat. Isto para o dia-a-dia é do melhor que há, porque a pessoa despacha-se nem instantes. Aquilo que eu faço normalmente, vamos aproximar um pouco, é aplicar, imaginem, esta assim, sacudo assim e dou assim umas pinceladas, isto é o que eu faço tipo rápido. Assim meio a correr e tal, coisa. Com este pincel, troco o pincel e como eu uso sempre os mesmos tons todos os dias, os pincéis já têm um bocado de cor. Então há dias, tipo hoje, que eu nem sequer vou aplicar muita sombra, vou só esbater esta no cônjuge, no côncavo,
todo, sim. Depois disto, aquilo que eu faço é aplicar o eyeliner. Só que eu vou aplicar o eyeliner ali em frente ao espelho e já volto. O que eu vou usar agora, porque foi o primeiro que veio à mão, é o Super Liner da L'Oréal Paris. Porque não encontrei o meu da Kat Von D, que eu amo e é o meu preferido. Este é muito mais barato que o da Kat Von D. Também faz o mesmo efeito, por isso se vocês quiserem o mais caro e mais fácil de aplicar, Kat Von D. Mais barato e pronto, também é fácil de aplicar, mas tipo, não é tão bom como o outro, óbvio. Mas também faz muito bem o seu work. Bem, entretanto, já fui fazer o eyeliner e esborratei aqui para cima, porque a minha pálpebra é daquelas pálpebras gordas. E as pálpebras gordas, o que acontece? Nós estamos a aplicar o eyeliner, de repente abrimos o olho e ele, tac, pisou aqui. Tanners de Yves Saint de choque. Eu não sou muito esquisita com máscaras de pestanas, eu gosto das mais baratas até às mais caras, mas gosto daquelas que dão volume e que têm aqui esta parte da escova assim bem gorda, que é para dar volume. E eu já desisti, as minhas pestanas não levantam muito, estão a ver? Não levantam muito, elas são um bocado para baixo. E eu estou a aplicar isto sem espelho, só com o visor da câmara. Gosto mais de fazer vlogs. Vocês aceitam os meus vlogs? Se eu só passar a fazer vlogs, vocês aceitam? Digam-me. Eu também não quero só passar a fazer vlogs, mas eu gosto às vezes de me sentar lá no meu cenário e falar, mas já não é esse o point. Acho que estou um pouco perto demais, vão-me afastar. O que é que aconteceu na minha vida no mês passado? Vocês querem tipo, what the fuck? O que é que andaste a fazer? Mesmo a sério, nem eu sei. Se vos recontar um pouco, lembram-se que eu disse que ia fazer um novo projeto, não sei o quê, não sei o que mais, e estava super ansiosa para vos contar. Pronto, esse projeto não avançou. Não avançou e às vezes também é bom partilhar convosco as coisas na minha vida que eu não conto. É uma coisa que uma pessoa quando é viciada no jogo, um exemplo à parte, uma pessoa viciada no jogo diz quando ganha, mas não diz quando perde. E isso é assim em todo lado. Pronto, e então eu entrei num jogo, neste tipo, num novo projeto, e senti que não estava a dar certo e que não ia dar certo. Então decidi abandonar o projeto e sair. Portanto, às vezes é bom nós reconhecermos qual é que é o nosso caminho e quando é que não é, e sabermos reconhecer que não tomámos a decisão certa, que não era o melhor caminho, portanto é melhor abandonar. E foi isso que aconteceu neste projeto que eu ia entrar com os meus parceiros da minha revista. Mas pronto, agora não vale a pena dizer qual é que era o projeto e não sei o quê. Eu desejo toda a sorte do mundo para eles, obviamente, mas é importante nós reconhecermos e tentarmos perceber, será que é mesmo este o meu caminho? Para as minhas lindas beiças. Eu adoro a palavra beiças. Lápis da NYX. É na cor Manchis, será? E aquilo que eu faço... Ui! Vou explicar. Assim é a linha, estão a perceber? Está tipo, o meu lugar acaba aqui, eu faço a linha por cima. Bem, isto não é só coisas da L'Oréal. Lê chocolate e atenção, eu já no outro dia deixei um disclaimer, eu partilho as marcas que eu quero, tipo, ninguém me pagou para dizer isto. Se tivesse pago teria sido melhor, mas não. Eles cheiram tão bem. Pronto, a maquilhagem está, eu agora vou almoçar que o meu almoço está pronto. Este batom vai secar e... Desculpem se vocês acharam este vídeo de hoje uma seca, mas... Olha só. Mas pronto, eu vou arranjar o meu cabelo, que basicamente é secá-lo com o secador e nada mais que isso. E olha, deixem ficar na... Olha! Deixem ficar aqui nos comentários se vocês estão a gostar desta série e se... Pronto, aquilo que eu perguntei sobre mais vlogs. O que vocês acham? Porque a vossa opinião é que conta mais para mim. For sure. Neste malta. Um grande beijinho a todos, espero muito que tenham gostado e vemo-nos amanhã. Beijinhos!